ele arrumou o nome? Quem? Você sabe quem? O Coringa. De onde ele arrumou o nome? Sei lá. No mesmo lugar em que o Batman pegou o dele. Tá indo pra onde? Acho que eu vi alguma coisa. Onde o Batman arrumou o nome dele? Sei lá. No mesmo lugar em que o Pinguim pegou o dele. O que foi aquilo? Ei! Cadê o bug? Disse que mataria ele se o Batman aparecesse. Se alguma coisa acontecer a ele, não sei o que fazer. Não esquenta, Barbara. Vamos cuidar disso. Ele vai ficar bem. Como tem certeza? É, pra começar, eu dou boa sorte. Quem entende de computador faz a invasão. Chega a ser um desafio. Oi, crianças! Ótimo trabalho! Eu sei que posso parecer duro e arrogante às vezes, mas estou fazendo isso realmente para o bem da família. Pense que sou o papai e estou carinhosamente tirando você do ninho. Você pode abrir as asas para voar ou cair e se estabacar no chão.